O passarinho grande da muleta! Vou matar, vou matar! Te amei de frente e verso, e até confesso que foi de um jeito diferente. Com amor tão puro, verdadeiro e convergente, e amarrou a gente no só coração. Não sei se valeu a pena, apenas mergulhei no oceano desse amor. Quase me afoguei quando você me acordou, pois estava sonhando, sonhando com você, que tava aqui do meu lado, de frente e verso avessado, de corpo e alma colado, pedindo para o sonho nunca se acabar. Que tava aqui do meu lado, de frente e verso avessado, corpo e alma colado, pedindo para o sonho nunca se acabar. Te amei na ilusão de construir um amor que durasse para sempre. Amor de barra amassado, rio pesado no batente, e a paixão fosse o esteio do seu coração. Percebi que o alicerce desse amor parece que foi feito de ilusão. Já não tenho dúvida que enganei meu coração, pois estava sonhando, sonhando com você, que tava aqui do meu lado, de frente e verso avessado, de corpo e alma colado, pedindo para o sonho nunca se acabar. Que tava aqui do meu lado, de frente e verso avessado, de corpo e alma colado, pedindo para o sonho nunca se acabar. Essa doeu. Eita porra, essa doeu, viu? Homem frouxo, um chute desse. Aquele se lascou. Peste. Eita, nem pegou direito. Vai ser frouxo na baixa da égua. Aquele cangaceiro é fraco, hein, menino? Essa senti aqui, homem frouxo. Você não é macho, não? Tanto homem desse. Ô, rebanho de frouxo. Eu já sei o que eu vou fazer. Vou entrar nessa disputa. Mas eu vou amarrar meu saco pra trás. Eu quero ver se eu não aguento esse chute. Thank you.
Eita, será que eu vou aguentar puxar esse saco? Ai! A rocha macho velho. Ai. Ai, como dói. Eita, aquele perdeu o saco. É só isso? Só isso que dá pra fazer? Olha pra esse frouxo. É, agora, deixa eu ver cadê o ovo. Tá aqui atrás. Um saco na bunda. Eu quero ver doer. E o caso com a filha do coronel. Parece que eu não vou achar um cabra macho pra casar com minha filha. O cabra que não aguenta o chute no saco não é homem suficiente. Vambora, Severino. É banho de frouxo. Mas dói mesmo. Oxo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 x
Eu mesmo chuto. Pode ir embora, chutador. Bora, Severino. Eu que eu não aguentei um magricelo desse, vai aguentar? E tu aguenta um chute, amarelo? Eu aguento, coronel. Pode chutar. Pode vir, coronel. Agora chute devagar, coronel. Devagar não, coronel. Pode estar com força. Pique na bicuda. Pode arrochar. Agora aguente. Vira as costas, amarelo. Que nem tu, eu vou chutar na bunda. Na bunda não, coronel. Não é pra chutar no saco. Pode chutar no saco que eu aguento. Pode picar na bicuda. Vem, coronel. Chute. Pode chutar com força. Eu vou ter dó de tu, amarelo. Eu vou chutar na bunda mesmo. Na bunda não! Oxe, oxe, oxe. E o ovo desse é na bunda? Casa bonita, né, pai? É, pai, agora essa casa é bonita mesmo, né? É, Astrofonido. Vendi toda a terrinha lá da roça pra comprar essa casa, pra poder dar um estudo melhor. É, pai, mas eu vou lhe dar muito orgulho. Eu vou estudar, vou arrumar uma namorada bonita, igual eu. Vou lhe dar um bocado de netinho. O senhor vai ver, pai. Então vamos guardar nossa bagagem dentro de casa. E que chute, enxou mesmo. Tá lascado. Foi dar um animal. Olha o tamanho do ovo, enxou. O que é mais pior? Um macho de saco inchado ou um amarelo todo mijado? Bota uma cachaça pra mim aí que hoje eu tô cagota.
Rapaz, me deu uma repentina agora. E eu vou é na rua. Termina de comer logo, menino. Não, eu vou é agora. Eu quero conhecer a cidade e conhecer umas mulheres. Menino, tu tenha cuidado pra não se perder. Falar a verdade, eu tenho medo, porque tô me abilolado. Não, eu sou abilolado, não. Mas o que é abilolado mesmo? Olha que coisa mais formosa. E elas estão rindo pra mim. Quer saber de uma? Me dê uma repentina e eu vou escrever um bilhete pra ela. Eita, com um bilhete desse eu quero ver ela não se encabular. Ei, menino, ei, vem cá. Tá vendo aquela loura ali, ó? A loura lá, ó. Então, ó, pega esse bilhete e entregue pra ela. Eu não acredito. Eita, essa tá no papo. E aí, fala pra gente o que tá escrito. Fala logo, aquele doido escreveu. Vocês não vão acreditar no que tá escrito aqui. Fala, Sandrinha, o que tá escrito? Aquele esquisito tá me convidando pra sair hoje à noite. Mentira, fala sério. Que barbaridade foi essa? Não acredito no que eu ouvi. E aí, Sandrinha, você vai vir? Tá louca? É só pra zoar, depois você conta pra gente, deve ser hilário. Vem, Sandrinha, vai ser muito engraçado. Vocês estão doida, é? Pensando bem, acho que eu deveria vir pra ver se eu caio na cantada dele, né? Pai! Ô, oh, pai! Pai! O que foi, menino? Marquei um encontro, pai, com a formosura. Ô, oh, menina linda, viu? Parece até com eu. Menino, tu não se encabula por mulher agora. Tu lembra o tanto de tempo que tu se zonou pela Bernadette? Que tu queria até se matar se jogando na frente daquela bicicleta. Que nada, pai. Essa é diferente. Ela até gostou, deu. Vou até tomar um banho com folha de cheiro. Vou ficar bem cheirosinho lá pro meu encontro. Eita, menino, essa cachaça é luxo. E hoje eu tô enjoado. Quem for corno, passa pra esse lado. E quem for viado, passa pra esse lado. Como é seu bebo safado? Eu não sou viado não, rapaz. Quer que eu lhe pique lá faca? Oh, desculpa aí, facada não. Então o senhor pode passar pro lado dos cornos, por favor? Desgraçado! Calma, calma. Só não lhe corto a garganta, porque uma vagabunda já me traiu com o leiteiro. Somos daqui, bebo gelo, antes que eu lhes quebre a fusca. Pera aí, meu amigo. Você tá muito nervoso. Garçom, bota uma cachaça e uma pra mim. Outro meu amigo aí. Bicha boa, já fui. Ei, meu amigo, não vai pagar, não? O que é aquilo ali? Um prego. Então, aproveite e despendura a conta. Acaba sem futuro.
Eita, que hoje eu me armo, viu? Mas eu sou bonito, viu, menino? Ui, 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 mamãe! Ô pai, eu já vou, viu? Tu já vai pra onde, menino? Eu vou se encontrar com a Formosura. Tu marcou pra que hora? Eu marquei pra 7:30, pai. Mas é 6:30 ainda. É que eu quero chegar lá mais cedo, pra ela não ficar me esperando, pai. Ô pai, me diz uma coisa, eu tô bonito? Tô. Tá bonito. Então já vou, viu? Deus me acompanhe. Diz aí, boa sorte, fio. Boa sorte, fio. Então tchau, viu, pai? Tchau. Eita, é minha formosura, deixa eu me arrumar. Agora eu vou fazer uma surpresa pra ela, vou me esconder. Assustei? Prazer, eu sou o Estrofonil do Gambiral de Genovevo. Prazer, meu nome é Sandra, mas pode me chamar de Sandrinha. Muito prazer, muito prazer, muito prazer mesmo, prazer, prazer. Foi eu aqui, eu que mandou o bilhete. Ah, tá. Sandrinha, eu posso fazer uma poesia pra você? Tá, pode. A lua vem saindo redonda com nem um facão. Se tu casar comigo, eu te ajudo a catar feijão. Gostei, muito, muito lindo isso, muito. Gostou? Foi, gostou? Tem mais, tem mais. Subi no pé de manga pra ver o meu amor passar. Quando ela passou, eu desci. Boa, né? Boa. Tem outra melhor ainda. Eu gosto de falar da lua. Então lá vai. A lua vem saindo branca com nem leite. Se ela coaiar, nós come. Mudando de assunto, Sandrinha. Tu já viu uma onça? Não, eu não. Se tu vê, tu se caga todinha de medo. Olha ela de novo. Eu não sei onde tava com a minha cabeça de vir me encontrar com você. Fala assim comigo não, Sandrinha. Eu perdi meu tempo vindo aqui encontrar um ridículo, um ogro que nem você. Eu tô indo embora, chega. Sandrinha. Vem aqui, Sandrinha. Ela foi embora. Bezerra tá toda presa, coroné. Foi bom você chegar. Eu preciso conversar com você.
Severino, amanhã vá lá no povoado de Croá. Fazer o quê, coroné? Vá lá no meus comércio, no mercadinho, na padaria, lá no armazém, onde ficam as pessoas helictalizadas. As pessoas helic o quê, coroné? As pessoas mais sabidas, as pessoas estratocárticas. E o que é estratocácia? Deixa pra lá. Você não vai entender meu linguajar mesmo? Você é um desprovido de flocorque. Eita, que coroné que fala bonito. Vamos deixando de bola d'oro, vamos deixando de bola d'oro. Então me ordene que eu tô pronto pra cumprir. Diga que como não teve cabra macho suficiente pra aguentar um chute no saco pra casar com minha filha, diga que agora eu quero fazer um entrevistamento, assim, um papo inculturalizado, pra daí eu descobrir se o cara é inteligente, valente e que tenha posses, né? Pra dar, assim, um futuro melhor pra minha filha. Coroné, a sua filha é tão novinha, a coitadinha. Pra que o senhor quer casar ela agora? Aguarde mais um pouquinho. Oxe, a filha é sua ou minha? É sua. Então, não se imita. Tô procurando homem daqui porque não quero homem de fora. E se ainda tem homem aqui com essa qualidade, deve até estar indo embora. Ô pai, pai! O que foi, menino? Que furdança é essa? Me dê uma repentina e eu vou embora para São Paulo. É o que, menino? Eu vou embora para São Paulo, pai. Eu vou estudar, vou ficar bonito, vou ganhar dinheiro e vou voltar para conquistar o amor da minha vida, a Sandrinha. Quem é essa Sandrinha, menino? É a mulher que eu me encabulei, pai. Menino, tu não vai. Eu vou. Tu não vai. Eu vou. Não vai. Eu vou. Eu vou. Então vai, miséria. Eu vou mesmo. Amarrou a gente no seu coração. Preciso contar a beleza da nossa Bahia dourada. As riquezas que ela tem parece fada encantada. Jacobina produz. Atenção! Atenção! Oi, é recado do coroné, viu? Oi, o coroné manda dizer que como o chute no saco não deu certo, ele vai fazer um entrevistamento. Ei, essa tá boa! Pra escolher o caba macho que vai casar com a filha dele. Quem casa é eu, meu senhor? Eu caso com a filha do coronel e só Deus em fato eu casar com ela. Eu vou tomar uma só porque eu enfurei com a cara do senhor. Mas tem que ser bonito. Eita, caba macho bonito, então é eu. Mas tem que ter dinheiro. Dinheiro é comigo mesmo. Mas tem que ter a voz grossa, homem. Sobre. Cabra macho, bonito, voz grossa, dinheiro na gibeira, sou eu. E quem achar que não é, enfrente minha peixeira. Se você acha que é valente por causa dessa peixeira, não me faz medo não. Se é pra ver quem é mais valente, então me enfrente com meu facão. Nem peixeira, nem facão. Vamos disputar a moça na mão? Ah, então vai ter briga. Vai ter briga. Toma, toma fola. Vai ter briga. Vai ter briga. Vai ter briga. Vai ter briga. Abacada Maria. Eu vou levar, tá lascado por mim. Um momento. E o que foi lá? Você empatou eu dar meu último murro? Não, pode bater, depois eu concluo.
Muito bem, muito bem. Agora veja só, o coroné quer vocês dois inteiro, entendeu? Os dois inteiro. Oxe, e ela vai casar com os dois? Não, o caos é o seguinte, é que o coroné vai escolher o melhor pra casar com a filha dele. Se tiver que disputar, vai ter que disputar na frente dele. Ah, então eu vou chegar inteiro e primeiro. Severino, gente boa. Opa! Tu vai de quê, Severino? Eu vou de jegue. De jegue, Severino. Por que que tu não vai de cavalo? Eu não tenho cavalo. Tem, sim. E tenho? Tem, e tá lá na minha roça. E desde quando? Desde quando você me ajudasse, eu escolhi da filha do coroné. Como assim? Oxe, puxando meu saco. Vixe! E tu ainda aguenta depois daquele chute? Me deixe de bolodoro, é assim, ó. Quando eu estiver conversando com o coroné, que eu disser que eu tenho uma coisa, você diz que eu tenho duas. Se eu disser que eu tenho uma fazenda, você diz que ele tem duas, coroné. Se eu disser que eu tenho um cavalo, você diz que ele tem dois. Tudo você aumenta, tudo se aumenta. É, vem cá. E tu tem? Não. Assim sim. Então tá combinado. Se o coroné me escolher, o cavalo é teu. E tu tem cavalo? Tenho dois. Coroné? Pois não, senhor. Eu quero falar com o coroné. Ele está? Entre aí e aguarde um momento que eu vou chamar. Senta um pouco. Eu sou o caba que vou casar com a filha do coroné. Que de ela? Chico, viu? Eita, menino. Como eu sou ousado, eu não quero nem olhar. Eu vou logo apalpar. Eita, bicha caneluda. Parece estar meia buchuda. Ô, criaturinha lerda, anda ligeiro, lezeira. Mas, Severino, que demora foi essa, filho de Deus? Essas horas, João Peixeira já tá casando com a filha do coronel. Vamos embora, vamos entrar, homem de Deus. Eu vi puxando é sem, menino. Eu vou até fechar os olhos. Que mulher tem barba? Coronel! E é o senhor? Que macho é você, rapaz? Que fica aí alisando macho? Eu pensei que era a sua filha. Quer dizer, se fosse minha filha, você ia ficar alisando ela desse jeito? Seu cabra safado. Oxe, e quer dizer que eu não posso alisar minha futura mulher? Atrevido, mas corajoso. Então, você é um dos pretendentes que vai casar com minha filha? Eu sou o único pretendente. Epa, único não. Eu tô aqui pra disputar também. E minha filha tá a prêmio? E não tá? Isso aqui vai é feder. Vou procurar o que fazer. Se o coroné mandou atrás de pretendentes, então tá. Ah, é verdade. Mas esse cabra chegou primeiro e mostrou que é valente. Ave Maria, coroné Fortunato. E não é disputa, então tem que ter mais de um. E tem que ouvir esse aqui também. Tá certo. Então, vão sentando que eu vou fazer um entrevistamento. Como o senhor já estava de prosa com este aqui... Senta aqui, moço. É a vez desse aqui, ó. Senta aqui, coroné.
Mas você também quer falar demais. Agora é a vez dele. Como é seu nome, cabra? Eu sou o Zé Furabucho. Então, vamos que interessa. Pra mim, um homem tem que ser geógrafo. E o que é isso, Coronel Fortunato? Geógrafo é o homem que se preocupa com seu valor simplório. Ah. Prosseguindo. Você tem alguma fazenda? Ó, Coronel, eu tenho aí uma fazendinha. Fazendinha. Coronel, esse homem tem pra mais de 20 fazendas. Homem, deixe disso, homem, pare com isso. É exagero, um pouquinho de exagero, Coronel. Mas nessas fazendas tem gado? É, seu Coronel Fortunato, tem umas duas cabeças. Duas cabeças? Duas cabeças? Ele tem pra mais de 2.000 cabeças, Coronel. 2.000 cabeças? Só de vaca leiteira. Coronel, esse homem tem pra mais de 10.000 cabeças de gado. Homem, deixe disso. Homem, pare com isso. Isso é um absurdo. Absurdo e você tá querendo falar toda hora. Cala a boca. Oxi, mas eu ainda não falei nada. Moço, quando a gente chegou, você já tava conversando com o coronel há um tempão. Não foi, coronel? Foi. Tá vendo? Vai desmentir o coronel? Prossiga, coronel. Sim. E tem capim pra esse gado todo? Tem. Tem um capimzinho. Capimzinho. Coronel, esse homem tem um pasto que os capim é mais alto do que pé de cana. Não dá nem pra ver o chifre do gado. Homem, deixe disso. Homem, pare com isso. Exagerozinho, coronel. Exagero. Se você tem fazenda, pasto, gado, deve ter muito dinheiro. É, né? Tem um dinheirozinho. Dinheirozinho. Esse homem tem tanto dinheiro, coronel, que quando vai na privada, limpa o Zé Guedé com nota de 100. Homem, deixe disso. Homem, pare com isso. Exagerozinho dele, coronel. Exagerozinho. Atinho! Parece que tá gripado. É, coronel, gripezinha. Gripezinha. Coronel, esse homem tá com uma gripe tão forte, mas tão forte, que já tá virando tuberculose crônica. Quando ele cospe, sai até bolo de sangue. Homem, deixe disso. Tu tá doido, caba? Esse homem é exagerado demais, não é isso não, coronel Fortunato. Coronel, o senhor não tá vendo que esse homem tá quase morrendo, homem? Cê tá cagota, não faça um negócio desse comigo não, tu viu o que tu fez? Oxi, e não era pra aumentar? Mas era só as coisas boas, filha da... Você não me explicou? Tá vendo, coronel? A coisa é séria. Doença é um problema, mas como ele tem dinheiro, ele pode se curar. Eu vou ser mais hétero e objetivo. Eu precipo um duelo entre você e você. Duelo? Eu topo. Também topo. É hoje que eu vejo um cabra macho sortudo. É hoje que eu vejo um defunto azarado morto. Essa é sua? E essa é a sua? Isso mata? O defunto tava roubando as ovelhas do patrão. Vocês, cada qual no seu lugar. Quando eu contar até 5, aponte as armas. Aquele que acertar o outro primeiro ganha a mão da minha filha. Música.
Atenção! Que lindo! Disputando a vida por uma mulher tão bela. Ixi, não vale a pena não. É mesmo, não vale não. Não vale a pena o quê? Sabe o que é, coronel? Não vale a pena arriscar a vida de duas pessoas assim. É, coronel. Vai que os dois sejam rápidos e os dois morram. Sua filha vai ficar viúva antes mesmo de casar. Oxe, homem frouxo meu terreiro, eu não quero nem pra capacho. Um é tuberculoso, o outro chegou alisando macho. Que escabra frouxo. Logo agora que eu ia entregar os meus comércios para o meu genro, ia entregar também a minha filha, que é o meu maior tesouro, rebanho de frouxo. Vão embora daqui, não pis nunca mais no meu terreiro. Bora, Severino, pega as armas desses cornos, desses frouxos. Sobre, lá se foi o meu cavalo. Rapaz, tu viu que enrascada a gente entrando, rapaz? Mulherzinha feia do furunco, homem. Um ia morrer na bala, outro ia morrer de desgosto casando com um trem daquele, rapaz. É, mas a única coisa boa era cuidar da fortuna do coroné. Por que não procura um matuto e convence ele a casar com a filha do coroné? Aí nós cuidamos da fortuna. Oxas, tu é doido, João Peixeira. Olha, o coroné quer um homem rico, quer um homem bonito, quer um homem inteligente. E nem eu, que sou quase tudo isso, certo? Não consegui. Como é que um matuto vai conseguir? Olha, veja bem. Nós pega um matuto, leva ele pra cidade, ensina um bocado de coisa, dá um banho de loja, da cabeça aos pés. Aí depois que ele estiver pronto, nós leva ele pro coroné. Difícil mesmo, João Peixeira. Vai ser arrumar esse mané. Oxi, olha pra aquilo ali. E aquele doido? É mesmo. Por que será que ele tá com aquele peso na cabeça? Boa tarde. Meu pescoço. Ô, Jesus. Mas, filho de Deus, por que que tu não tira esse peso da cabeça e bota aí no lombo do animal? É pra aliviar o peso pro bichinho. E olha que tá aliviando, viu? Que isso aqui tá pesado. Se não fosse meu percurso, o coitado não tava aguentando mais. Tá pensando o que eu tô pensando? Achamos, mané. Desde a hora que a gente se encontrou, que vocês vêm com esse negócio de se arrumar melhor, se vestir melhor. Eu vou avisar logo. O que vocês querem, eu não posso. E o que você está pensando, eu não sou. E ainda me chamaram pra esse pé de embuzeiro. Eu não tô gostando dessa prosa de vocês não, viu? Me respeita, cabra. Você sabe o que é? O cabra pra casar, ele tem que estar bonito, tem que estar vistoso. E quem vai casar? Você. Com qual dos dois? Homem, filho de Deus, tu vai casar com a mulher. Eita, com a mulher? Eita, menino, Eu aqui? Casar com a mulher? Eita, menino! Eu vou casar! Ei, menino, vou casar com a mulher! É com a mulher! Vou casar! Eu vou casar com a mulher! Com a mulher! Sim! Mas que mulher é essa? Você vai casar com a filha do Coronel Fortunato! Coronel Fortunato? Quem é esse? Tu não conhece o Coronel Fortunato? Todo mundo aqui nessa região conhece o homem? Tu é de onde? Eu moro na Caatinga do Buraco Fundo. É município de Pau Grande. Oxi, é aqui pertinho. Eu me admiro você não saber quem é o Coronel Fortunato. É que minha mãe não deixa eu sair muito. É porque eu sou um homem prometido. Prometido? Como assim? Eu explico. É porque eu sou irmão gemo. E meu outro irmãozinho gemo, desde menininho, saiu no mundo e se entregou à cachaça. Casou com a cachaça. Aí minha mãe ficou desgostosa. E pra acabar de completar, eu era um menininho doente, amarelo, e desceu uma papeira, uma cachumba, e rendeu assim, ó. Rendeu? Rendeu.
Mas como eu sou gemo, minha mãe fez uma promessa pra Cosme e Damião. Se buchasse logo, eu ia ficar guardado, prometido, até 30 anos dentro de casa. Depois dos 30 anos, eu podia sair, namorar, casar... Oxi, você tem quantos anos agora? 32. Mais dois é de garantia. Só por prevenição. Então é por isso que nós tá aqui. Nós estamos aqui pra providenciar o seu casamento. Eu sou Cosme. E eu sou Damião. Uia! E vocês é Cosme e Damião? Semo. Cosme e Damião? Semo sim, de carne e osso. É, e oi, e desde já, muito obrigado pelas velas, pelo mel, pelas balas que você botou pra nós. Nós adorou. Me diga uma coisa, você estudou? Eu estudei o Sobral. Sobral? Que é isso? É o pessoal que sobrou do Mobral. Mas, meu pai, estudou no Mobral. É analfabeto de pai, mãe e parteira. E não sabe ler. Mas vamos encontrar conversa. Me diga aí, você topa ou não topa casar com a filha do coronel? Pera aí. Primeiro, eu tenho que pedir pra amanhã. Se ela deixar, né? Então vá lá. Oxe, homem, tu tá esperando o quê? Corre, vai lá falar com ela. Vai! Eu vou. Vai! Então eu vou. Vai, rapaz! Eu vou. Vai! Então eu vou. Vai! Coitado, não sabe o que é que espera. Tu é doido. Aquela mulher é tão feia, rapaz, que se ela morrer na baixada aí, o urubu só come se ela tiver emborcada. Ô, coronel! Ô, coronel! Coronel! Minha filha tão bonitinha, a bichinha, mas tava tão pequenininha aqui. Cresceu tanto e até hoje não arranjou um pretendente. Casa grande, coronel! Que susto, homem de Deus! Eu precisava mesmo, padre, conversar com o senhor. Sente, padre, sente! Uma boa tarde, coronel. A senhora manda me chamar aqui pra falar do casamento do seu filho? Não, é pra falar do nosso casamento no contrato. O senhor trouxe o dinheiro do dízimo? A senhora mandou me chamar aqui para isso? Foi. Veja bem, coronel, a senhora me pediu o dízimo todo. Mas como a senhora não precisa nem da metade, eu trouxe um terço. Não, seu padre, quem reza o terço? É o senhor, eu quero o dinheiro todo. Mas o nossa paróquia tem muita despesa, coronel Fortunado. Mas que despesa, seu padre? A igreja foi eu que construí. Quando tem que se fazer uma deforma na igreja, é eu que faço. O vinho, o senhor não pega lá no meu armazém? Dessa vez não tem terço nem metade. Nem choro, nem desespero, diz, meu, só quero inteiro. Lhe dou o pão, lhe dou bolacha, comigo vai ou racha. Eita, menino, eu vou casar, vou casar. Eita, chega, desgraçado. Chega, maninha, chega, maninha. Maninha, desencaiei. São Cosme e Damião vai realizar a sua promessa. Eu vou me casar. Osni, tá doido? Quer me matar de susto? Tu vai casar com quem? Eu vou casar com a filha do coroné. Tá doido mesmo, casar com o filho do coroné Fortunato? E a senhora conhece o coroné Fortunato? Oxe, e quem não conhece? Eu? Mas que história de casamento? Quem te disse isso? Cosme e Damião! Ô, Gifro, tu viu Cosme e Damião? Vi! Aí eu vi assim, na minha frente, ó. Como se fosse carne e osso. Tu tá ficando doido mesmo, Fro. Cosme e Damião vai arrumar um casamento pra tu. A senhora não disse que Santo Antônio veio arrumar o seu casamento? Foi. Então, Cosme e Damião, vem arrumar o meu. Danou-se? Será? Os irmãos! Já vem esse engravatado de novo, dá banho no povo. Como eu vinha dizendo,
O fim está próximo. Eu fico muito feliz de estar falando para esta multidão. Porque devemos perdoar as pessoas que cometem erros. Além do mais, aquele que nunca errou, que atire a primeira pedra. Ô, pedrada do cabluco! Do quem o olho, ó, menino? Você tá doido, homem? Por que você jogou a pedra no pastor? Oxi! Ele me desafiou! Ele disse, aquele que nunca errou, que atire a primeira pedra! E você nunca errou não, homem? Oxi! Numa distância dessa, eu nunca errei uma pedrada! Pegou bem no bago do olho! Parece que morreu, foi. Eu vou me mandar. Fala, me deu, vou cair. Ui. Demora do furunco. Pode descer. Descer, Kuma. Desça. Kuma. Desce. Cai. Cadê a noiva? Eu tenho que ver se ela é bonita primeiro. Se não, eu não caso. Homem, tenha calma. Não é bem assim. Oi, primeiro você tem que se preparar para depois conhecer a noiva. Mas eu garanto uma coisa para você. A mulher é muito bonita. É linda mesmo, Poxa, é? Ah, pense numa mulher maravilhosa. Eu quero ver logo. Primeiro vamos conhecer o povoado de Croá. Ô lugar grande, viu? É. Ô lugar grande. Oxi, aqui... Será que eu tô vendo visagem? Aquele é meu irmão, é? Se você não quiser se perder, devemos estar preparado e renascer de novo. Para ver a luz, precisa estar batizado, descer as águas, porque o batismo é sagrado. E então, por falar em batismo, filho, tu é batizado? Venha, porque para casar tem que ser batizado. É também batizado pela luz. Eita, menino! E esta luz veio para mim e também para você. Mas é que eu não sou batizado, não. Então, sou batizado, filhos, não, senhor. Não tem que ser, luz. Tem que ser. Venha, vamos aproveitar luz. Logo o pastor e vamos lhe batizar logo. 32 anos, nunca deu a cara na tela e apareceu. Se esta luz está brilhando pra você, a hora é agora. A luz te chama. Venha, meu filho. Aceite essa luz. Venha aceitar essa luz. Venha, chegue pra cá, meu irmão. Quem quer se batizar agora, levante a mão. Quem quer ver a luz? Então, o momento é agora. Eita, nunca tomo um banho na vida. Mas é hoje que ele vai tomar um banho. Será que o pastor vai dar um banho nele hoje? Viu a luz, meu filho? Não. Mas vai ver agora. Tá lascado. E agora, meu filho? Viu? Ainda não. E se ele não vê essa luz? Morro afogado. Veja a luz, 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 veja a luz. E aí, meu filho, viu? Se eu não engoli, tem certeza que botou essa luz aí dentro? Tá acesa ou apagada? Amei de frente e verso, e até confesso que foi de um jeito diferente, com amor tão puro, verdadeiro e convergente, que amarrou a gente no só coração. Não sei se valeu a pena, apenas mergulhei num oceano desse amor. Acorda, Valentino! Eu estava sonhando.
Acorda, Valentino! Acorda? Acorda! Oxe, acorda, eu já vendi e comprei todo de cachaça. Que vida é essa? Tu só vive na rua. É bonito. E tu, que só vive dentro de casa? Tu casou mesmo com a cachaça? Casei com a cachaça. E tu, que não casa nem com cachaça, nem com mulher? Vamos pra casa? Se manda. Porque eu moro é na rua. Vai pra casa. Manhã tá te chamando. Eu moro na rua. Se manda. Vambora, rapaz. Ah, então fica aí. Percebi que o alicerce desse amor parece que foi feito de ilusão. Já não tenho dúvida que enganei meu coração, pois estava sonhando, sonhando com você, que tava aqui do meu lado, do meu lado. De frente e verso avançado, verso avançado. O corpo e alma colado. Cheguei, por aqui. Calma. Calminha. Segure. Vai lá. Oi. Me empurrou que eu vi, viu? É pra chegar bonito. É aqui que é a capital, é? Aqui é só a rodoviária. Rodoviária? É. E a capital é maior, é? Muito maior. Ui, menino. Vamos lá que eu vou te mostrar. Uia, menino! Então é aqui que é a cidade grande, né? É aqui mesmo. É aqui que não vai passar um tempo. Nós vai se preparar e você vai chegar na fazenda do coroné com um homem da cidade grande. É, menino. Cidade grande é grande, viu? Invocada! Oxe, misericórdia! Os candeeiros daqui tem parte com demo. Apaga e acende sozinho. Ave Maria, tem parte com demo. Socorro! Que parte com demo o quê, rapaz? Isso aqui é uma lâmpada. Acende e apaga, oi. Acende e apaga. É uma lâmpada. Uma lâmpada. Que parte com demo? Fui! Macho, velho. Vai ser uma missão difícil. Vai. Fuxolino, vai tomando banho enquanto não vai caçar aqui comer. Oxe. Banho? Tu tá doido, é? Precisa não. Eu já tomei banho a semana passada. Mas, Fuxolino, tu tá num fedor de taboca de foguetão. Eu? E tu tá num bafo? Tu parece que engoliu uma flanela de bar. Vai tomar um banho, escovar os dentes, caminha. E vá logo que já tá dando em agonia. Frouxolinho, banho esse cão é todo dia. E o banheiro é ali. Vá logo tomando seu banho que nós volta já. Eita, menino. Eu não sabia disso, não. O que não seria de mim se fosse Cosme e Damião? Ô, baciazinha pequena, viu? Diz com juro. Banho todo dia. Já não gostei. Eita, menino, acabou a água. Eu vou guardar esse restinho pra eu escovar os dentes. O que diabo é isso, rapaz? Essa história da cidade é ruim demais, né? Que modelinho esquisito. A gente se enxuga e desmancha todinha. E o que é que tu tá escondendo aí atrás? O quê? O que é isso aí, rapaz? O quê? Nada, isso aqui atrás, aqui. Sai, rapaz. O que é isso aqui? Não, rapaz. O que é isso aqui? É Conema. Conema? Que diacho é isso? Conema. Sabe o que é isso, não, é? Me dê esse negócio aqui. Não, rapaz, pera, vou levar ali. Me dê, rapaz. Me dê. Vou levar ali. Senão rasga. Eita. Rasgou. Viu? Que cagada você fez? E na minha cara? Na sua cara, não. Foi dentro do saco. Sim. E o que é conema? Conema é bosta. Bosta? É bosta, sim. Tem cheiro de bosta. Tem gosto de bosta.
Cê é bosta! Por que você fez isso aqui? É porque não tinha nem pinico, nem mato. Aí eu caguei no saco. Vamos logo pro banheiro tomar um banho de verdade. Mas eu já tomei, já tomei. Pode deixar que eu tomo banho só. Olha, isso aqui na cidade é lugar de fazer conema. E é? É, o banho é ali. Uma nuvem dentro de casa. Não tem como levar uma nuvem dessa lá pro sertão, não? Lá é seco. Que nuvem o quê, filho de Deus? Isso aqui é um chuveiro, ó. Ó, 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 ó pra cá. Ó, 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 ó. Chave quando eu quero. E o primeiro passo para ser um homem da capital é andar estiloso. Me dê um óculos aí, me dê um óculos desse aí. Aí. Eita, menino. Fiquei estiloso? Ei, rapaz, eu sou estiloso. Maninha, socorro! Os carros estão passando embaixo de eu! Ui, socorro! Misericórdia! O quê, rapaz? Isso aqui é o mar, rapaz. E nós veio aqui, foi pra tomar banho. Já vi um negócio desse, rapaz. Passarinho grande retado! Passarinho o quê? É um avião, seu burro. Gavião mesmo não. Eu conheço o gavião. Pai, depois de um ano, estou voltando. Conseguir todos os meus objetivos. Como um passe de mágica, ganhei na loteria.
investi parte desse dinheiro na minha transformação. O restante será para construir a minha vida com meu grande amor, a Sandrinho. Esqueça aquele Estrofonildo. Sou um novo homem. Assinado Nildo. Graças a Deus, meu filho está voltando. Cheguei. Tô pronto pra casar com a filha do coronel. Casar com quem, rapá? Com a filha do coronel. Ah. Será que tá pronto mesmo? Sei não. Vamos ver no que vai dar. Será que valeu a pena eu vender minhas cabeças de gado tudo e até meus dois cavalos pra investir nisso? Mas se ele tivesse sabido demais, nós não ia controlar ele e gerenciar a fortuna do coronel. É mais besta demais, não consegue nem casar. Verdade. Opa! Povo de Croá, o coronel manda avisar que na busca incansável de encontrar um pretendente para sua filha, vai realizar uma grande festa e lá vai escolher o marido da sua filha e vai apresentar ela para todo mundo. E vai apresentar ela pra todo mundo! Picolé! Olha o picolé! Olha o picolé! Olha o picolé geladinho! Vai de picolé, meus bombons! Mulher bonita não paga! Olha só, é de graça! Mas também não leva! Mas o vendedor é de graça! Aproveita a promoção. Aí, Sandrinha, você tem sorte com essas coisas, leva pra tu. Vai querer ou não vai? Olha o picolé. Sabe do que eu me lembrei agora? Daquele esquisito que queria me conquistar um tempo atrás. E aí? Tá louco? Te assustei? Prazer, eu sou o Estrofonil do Gambirão de Genovevo. Eu acho que vou parar de vir nessa praça, viu? Oh. Falando nisso, ele sumiu, né? Só vi naquele dia da declaração. Verdade. Pô, Sandrinha, você deveria ter dado uma chance ao bichinho. Quem sabe hoje você não estaria casada. Engraçadinha, não tô achando graça. Ui, esse é o genro que mamãe pediu a Deus. Ai, um homem desse com um carrão daquele. É, foi aqui onde tudo começou. Eu perdi meu tempo vindo aqui encontrar um ridículo, um ogro que nem você. Eu tô indo embora, chega. Oxa, Sandrinha, vem aqui, Sandrinha. Ah, Sandrinha, agora eu vou te conquistar. Mas antes, eu vou ver o meu velho pai. Ah, querida, esse aí é muita areia pro nosso caminhãozinho, viu? Vamos pra casa, vamos. Ah, querida, com esse daí, eu daria 10 voltas. Pena que eu vou ter que ir embora dessa cidade. Em falar nisso, eu tenho que até arrumar minhas malas. Ah, amiga, vamos sentir muito a sua falta. Thank you.
Tá difícil. Acha não. Acha não. Tá procurando o quê, coroné? Eu queria um pretendente. Oxi! Pretendente pro senhor, coroné? Oxi! Me respeite, rapaz. Eu tô falando de um pretendente pra minha filha que eu venho procurando há tanto tempo e até hoje nada. Pensei num homem... num homem bonito, esbelto. Um homem... forte. Assim, bem musculento. Um homem valente, corajudo. Venha, seu cabra safado, venha! Um cabra assim, endinheirado, cheio do dinheiro. Você que tem seu rico dinheirinho, dê esmola pra esse pobre ceguinho. É, coroné, tá difícil. É. Sei não, coroné. Eu acho que ela vai querer um playboy da cidade. E o que de axé playboy? Playboy, coroné, é um tupetinho, um brinquinho, uns desenhos no corpo, um poçante, pisando macio. Eu não conheço esse tal de playboy, mas eu já não gostei dele. E ele não casa com minha filha, é nunca. Pai, revirei toda essa cidade. Ninguém tem informação da Sandrinha. Eu mesmo nunca conheci essa Sandrinha. É, pai. Passei todo esse tempo fora só por causa da Sandrinha. Agora, voltei para conquistá-la, mas foi tudo em vão. Não foi tudo em vão, não, meu filho. Alguma coisa mudou. Que você ficou foi muito bonito. Mas, pai, o senhor sempre falou que eu era bonito. Ô, pai, me diz uma coisa. Eu tô bonito? Tô. Tá bonito. É, meu filho, mas era pra não deixar você triste. Quer saber de uma coisa, pai? Essa cidade não tem mais sentido para mim. Vou voltar para o nosso vilarejo. Lugar onde a gente nunca deveria ter saído. Menino, tu não começa com a tua ripintina. Tu se aquieta no teu canto. Não, pai. Dessa vez, eu estou com os pés no chão. Chegando lá, eu monto o comércio para mim. E aí eu vou recomeçar a minha vida. Tem coragem de disputar o comércio com o coronel Fortunato? Não, pai. Só quero viver a minha vida sossegado. A filha do coronel Fortunato vai casar e vai ser uma festança boa toda. Eu vou comer esse pão, eu não vou. Será que tô bonito? E agora, para apresentar a festa do coronel, o grande cantor Kleber Júnior e Kelvin do Acordeon! Ainda hoje busco o seu olhar no horizonte. Coronel, o senhor já percebeu que esse João Peixeiro é feio por demais e que ele não serve pra sua filha, coronel? E tu, que é frouxo? E tu, que é fraco? E tu, que é fedorento? Por
E tu que tem bafo? E tu que tem subaqueira? Oxi, pior é tu que caga e não limpa a bunda. Pau da peste, isso não tava combinado não. Pois é, coronel. E o pior é ele que... E deixa de que. Vocês mesmo ficam se autodescapacitando-se? Diga logo o que, é que vocês querem. Pois então, coronel. Depois de perceber tudo isso de nós dois, a gente chegou à conclusão de que nós não servimos para sua filha. Mas nós encontramos um pretendente à altura. Um pretendente que é, a princípio, muito bonito. Agora é bonito, viu? Agora é bonito. Ele é um cara civilizado. E ele também tem, ó, muito dinheiro. Olhando as ondas rolar. E ele é um cara extremamente corajoso. Não tá vendo que eu tô pisando nesse lugar, não? Desculpa. Desculpa. Cadê você? E não vem. E pra completar, coroné, o homem tem crasse. Crasse. Frouxolino. Satisfação, coroné. Eu lhe venho muita alegria. É um prazer pro senhor eu casar com sua filha. Ora bolas, me esquecer que não sei pretendente. Eu fazer casamento. Como será a filha do coroné? Nem imagino como deve ser, mas pelo dia do coroné eu topo tudo. Agora eu vou botar o saco. Puxa bem pra cima da barriga. Se ele chutar na bunda, não pega. Se chutar na frente, também não vai pegar. Agora eu caso com a filha dele. Se arrombou, coroné. Se eu errei, foi amar você. Se eu beber, vai ser melhor do que ficar trancado. Coroné, coroné! Eu? Sim, sim. Pois não, Marcelo. Coroné, eu passei o ano todinho treinando. Agora eu vou indo chuto no saco. O senhor pode chutar agora que eu vou casar com sua filha. Oxe, amarelo, um magricelo que nem tu não aguenta nem um tapa na barriga. Oh, eu que não quero mais conta com essa mulher. Ela é um pé no meu saco. Oxe, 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 já acabou, foi. Toca um rega aí, né? Atenção, silêncio. Muito silêncio. Oxe, é doida. Mas já tá silêncio, meu rei. Pode soltar os fogos. E com vocês, a maior atração dessa festa, o Coronel Fortunato! Olá, olá! É com muita... Já me custou um bocado de cara. E por falar de cabra, quero falar agora da minha cabritinha. Depois de um ano na labuta, de improntar um marido para minha filha, hoje eu quero dar um basta nesse pelengue. Ela está preparada para casar. Já fez magistério, datilografia. Ela que é uma pessoa subjetivamente qualificada, uma pessoa mediocrática, uma pessoa retumbante. Aí fala bonito. Assim, aí fala bonito. Uma pessoa cabriocárica, uma pessoa que passou boa parte da vida estudando na cidade grande. Isso lhe trouxe uma consequência medievagem. E por isso, faça homenagem.
Por ela ser uma pessoa inoxidável, quer dizer, uma pessoa brilhante. Se fosse tudo isso aí que você tá dizendo, ela não tava encalhada até hoje. Quero parabenizar por ser uma pessoa helps, uma pessoa lacráquio. Eita, me arrupiei, hein? Eita, palavra difícil do cabrum. Dá pra ser até político. Eu sei que ela vai ser uma pessoa que vai alegrar o seu marido. Por ela ser uma pessoa estrogonoficamente sensível. Sem contar que ela é uma pessoa cinicamente bonita. Isso deve ser feia que só a peste. Uma pessoa que merece respeito tecnológico. Por isso, ela está aqui hoje para escolher o seu marido. Porque eu passei um ano tentando fazer isso, mas não consegui. Até mesmo porque eu não tenho jeito para arrumar macho. Então, vou chamar minha filha aqui agora. Que entre a minha querida filha. Você não vai também lá pra frente? Não, prefiro estar aqui com vocês. Que entre minha filha. Os pretendentes têm um passo à frente. Ô, gente, cadê os machos daqui? Eu. Olha aqui, ó. Eu aqui, eu mesmo. Foi Cosme e Damião que botou essa mulher na minha vida. Eita. Oxi, ele ainda acredita nessa história? Esse pretendente não é o que eu queria pra minha filha. Será que eu vou achar um marido pra ela hoje? Do jeito que esse cabra é feio, minha filha linda, vai querer ele não. Oxe, que diabo tu tá fazendo aqui? Cadê minha filha? Danou-se. Então aquela não é a filha do coroné? Então, coroné, ela disse que não vai vir, porque ela não vai casar. O quê? Ela vai ter que vir. Essa aqui não é a minha filha. Ela pode ser a filha do coelho. Oxente, mas é com ela que eu quero me casar. Minha filha é mil vezes mais bonita do que essa. E é? Mas eu quero é essa mesmo. Eu também gostei dele, coroné. Depois vocês veem aí esse rolo de vocês. Eu quero ver minha filha. Então, coroné, ela disse que não vem, que não vai casar e pronto. Bem, bora sair logo daqui. Vai que a filha do coroné te vê e vai se apaixonar por tu. Oxe, oxente, minha belezura. Meus olhos é só pra tu. Não me faça uma desfeita dessa. Depois de tanto elogio que eu te fiz, tu agora fica fazendo uma coisa dessa comigo. Eu não quero me casar desse jeito. Aqui nesse lugar dá pra ver que não tem ninguém que me interesse. Você não tem querer. Da morte a donde menos se espera se espirra o coelho. Não acredito. É a Sandrinha. Essa aqui é que é minha filha. Esse é um momento histórico na vida da gente. Minha filha vai escolher o seu marido, porque você vai escolher um desses cabras, não é, minha filha? Vamos, minha filha. Escolha. Escolha, minha filha. Pode escolher. Epa, nem olhe pra mim. Pensando bem, eu não quero mais não. Será que eu vou perder a Sandrinha mais uma vez? Eu vou me casar, meu pai, mas não é com nenhum desses aqui, não. Que brincadeira é essa, minha filha? Eu quero me casar é com aquele ali, ó. Eu?
Sim, é você. Tem certeza que você quer casar comigo? Sim, eu tenho. Você lembra quem eu sou? Lembro sim. A primeira vez que eu te vi foi lá na Praça do Gibão Dourado e depois daquele dia eu nunca parei de pensar em você. Não acredito. E por que você fez aquilo comigo? Mas o que eu lhe fiz? A gente nem conversou. Claro que conversou. Quem você está pensando que eu sou? Você é o mesmo que chegou no carro preto na praça. Ah, sim, sou eu. Mas eu também sou o mesmo que um ano atrás você me snobou, naquela mesma praça. Lembra daquele feinho que te enviou um bilhete marcando o encontro? Não acredito, era você. Mas... Não fala mais nada. Eu mudei por você e continuo te amando. Se meu passado não foi incômodo pra você, nós vamos ser muito felizes. O que importa é que estou apaixonado por você hoje. Ei, menino, não deu nem tempo pra reparar direito, mas agora eu reparo. Mulher linda, casal lindo é nós dois. Imagine nossos filhos como vai ser, hein, Ben? Agora aquele astrofonito se lascou, porque... galega feia, viu? Eu sou muito mais bonito que ela, né? Tu é muito mais bonito que ela, Nem se compara. Você é muita areia pro meu caminhão. E eu agradeço a São Cosme e Damião. Pois é, seu João Peixeira. Nós não é Cosme e Damião, mas nós acabou fazendo um milagre. Verdade. Até o infeliz do Frouxolino arrumou um encosto. E nós ficou nessa solidão. Sai pra lá, peste! Vamos, jegue! Vamos, jegue! Mula feia do cabrunco. O bicho é burro, viu, filho de uma égua? Que cega não era minha mãe. Era melhor minha mãe ter feito uma promessa pra ele ficar é só. É por isso, minha branquinha, que eu prometo nunca te abandonar. Te amei de frente e verso, e até confesso que foi de um jeito diferente. Com amor tão puro, verdadeiro e convergente, e amarrou a gente no só coração. Não sei se valeu a pena, apenas mergulhei no oceano desse amor. Quase me afoguei quando você me acordou, pois estava sonhando, sonhando com você, que tava aqui do meu lado, de frente e verso avessado, de corpo e alma colado, pedindo para o sonho nunca se acabar. Que tava aqui do meu lado, de frente e verso avessado, de corpo e alma colado, pedindo para o sonho nunca se acabar. Te amei na ilusão de construir um amor que durasse para sempre. Amor de barra amassado, rio pesado no batente, e a paixão fosse o esteio do seu coração. Percebi que o alicerce desse amor parece que foi feito de ilusão. Já não tenho dúvida que enganei meu coração, pois estava sonhando, sonhando com você, que tava aqui do meu lado, de frente e verso avessado, corpo e alma colado, pedindo para o sonho nunca se acabar. Que tava aqui do meu lado, de frente e verso avessado, de corpo e alma colado,
pedindo para o sonho nunca se acabar. Te amei de frente e verso, e até confesso que foi de um jeito diferente. Com amor tão puro, verdadeiro e convergente, que amarrou a gente num só coração. Não sei se valeu a pena, apenas mergulhei no oceano desse amor. Quase me afoguei quando você me acordou, pois estava sonhando, sonhando com você, que tava aqui do meu lado, do meu lado. De frente e verso avessado, verso avessado. De corpo e alma colado, corpo colado. Pedindo para o sonho nunca se acabar. E tava aqui do meu lado, do meu lado. De frente e verso avessado, verso avessado. De corpo e alma colado, corpo colado. Pedindo para o sonho nunca se acabar. E amei na ilusão de construir um amor que durasse para sempre. Amor de barra amassado e pisado no batente. E a paixão fosse o esteio do seu coração. Percebi que o alicerce desse amor parece que foi feito de ilusão. Já não tenho dúvida que enganei meu coração, pois estava sonhando, sonhando com você, que tava aqui do meu lado, do meu lado. De frente e verso avessado, verso avessado. De corpo e alma colado, corpo colado. Pedindo para o sonho nunca se acabar. Que tava aqui do meu lado, do meu lado. De frente e verso avessado, verso avessado. De corpo e alma colado, corpo colado. Pedindo para o sonho nunca se acabar.